Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e deu ruim pra caramba. Putz, como deu ruim esse negócio aqui, meu. Eu não sabia que os trajes soltavam tanto dióxido de carbono. Eu sabia que eles soltavam dióxido de carbono, só que eles soltam muito, muito dióxido de carbono. Olha onde foi parar o dióxido de carbono aqui na produção de oxigênio. O negócio foi feio, feio, feio mesmo. Aí que eu fiz? Eu construí uma portinha aqui pra esse dióxido de carbono começar a sair. Mas pelo visto não foi o suficiente. E aí eu tive que parar, né? Eu tava deixando eles construir as coisas, também que eles nem terminaram. Falei que ia voltar depois que eles terminassem aqui. E aí tive que proibir a passagem daqui com os trajes. Tem alguém estressado? Ah, o boi fubá, ele tá estressadão. Preciso liberar uma comida decente para ele. Deixa eu ver aqui o que eu posso fazer por ele. Níveis. Posso fazer uns bolinhos pra ele, né? Moral mais 4. Vai ter um omelete também, né? Eu tenho ovo cru. Acho que eu tenho uns ovo cru. Deixa eu ver aqui. Não, não tenho ovo cru, não. Tem algum ovo pra quebrar? Dreco. Não. Ovo de Dreco plástico. 5 unidades. Já tô com bastante Dreco, né? Vamos. Não. Não vamos fazer isso, não. Eu vou fazer o pãozinho só pra ele. Então ninguém pode comer o pão. Só o boi fubá. Beleza. Vou fazer aqui um pãozinho. Tá, tá dando umas travadas aqui. Pessoal. O jogo tá lento. Ah, tava lento o jogo. Deixa eu fazer aqui uns bolinho das neves. Vixe, Maria, eu tenho 1.308 unidades, deixa eu. Vou nem apelar muito, não. Vou fazer assim. Prioridade 9 e aqui prioridade 8. O dióxido de carbono pegou pesado agora, hein? Mas deu muito ruim lá em cima. Deu muito ruim mesmo. Aqui tá tudo ok. O sistema aqui tá perfeito. O sistema aqui tá perfeito. Deu muito bom isso aqui. Gerando aqui petróleo incessantemente. Mas aqui eu vou ter que liberar esse dióxido de carbono. Deixa eu. Eu vou fazer o seguinte. Construir aqui, vou desconstruir aqui, ó. Como aqui é tudo gelado mesmo, não tem problema. Vou começar a fazer esse dióxido de carbono sair daqui, que senão. Vai começar a movimentar já os gases. A pressão aqui tá em 2 kg, mas eles soltaram muito dióxido de carbono. Eu tô com 303 kg de aço. Produção de oxigênio aqui parou, né? Parou tudo aqui. Deixa eu ver aqui em cima como é que tá a parte aqui do. Ah, já tá protegido já, que eu já tô protegido. Beleza. Tanto da radiação, né? Quanto dos. Ó, tô protegido da radiação e dos meteoros. Essa altura aqui. Ficou muito bom. Eu vou lá na base, vamos ver como é que tá a minha produção de aço, o que que tá faltando, deve estar faltando alguma coisa, faz tempo que eu não mexo. Falta alguém vir fazer o aço. E dá pra fazer aço também. Ah, tá faltando cal. Ah tá, eu aproveitar que eu tô de novo com. Tô com 13 toneladas de plástico, né? E vamos fazer aqui a descida, né? Opa, tem que deletar os canos. Fazer a descida dos tubos aqui para a parte lá de baixo para eu poder. A porcaria de um. Um armário bem no caminho. E agora? A descida correta é por aqui, né? Vou colocar aqui para deletar estruturas.
E não deleta os canos. A descida correta é por aqui. Aqui. É, fazer uma estação de lançamento. E pra gente poder lá para baixo buscar rapidamente o material. Eu ia fazer aqui uma área de uma área de geração de oxigênio, mas desisti, não vou fazer mais não. Aqui mais uma. Como é que tá meu carvão? Estanelado, fui pegar mais carvão. Mas agora ficou ruim de achar carvão, viu? Agora meu carvão tá um pouco espalhado aí pela tela, eu não vi aqui. Nem tinha visto esse aqui. Nem olhei aqui perto da estação, o carvão aqui pertinho e eu indo buscar longe as coisas. Tranquilo. Beleza, tão trampando aqui. Vou fazer a tubulação. Fiz esse negócio aqui errado, né? Isso aqui não pode ser aqui. Não, cancela. Vai ser aqui. Cai esse chão. Construindo ali, aí aqui tem que desconstruir também. Vamos começar a fazer essa tubulação. Vai buscar rápido o fóssil. Aqui tá bom por enquanto. Tá bom. Mais uma estação de lançamento aqui. Esse fio tá usando que carga? 300 watts. Tranquilo, dá pra usar esse fio aqui. Acabou meu hemograma de ouro. Beleza. A gente vai ter uma descida rápida para ir buscar fóssil. Uma volta para a base rápida também. Deixa eu ver o fio daqui. Cadê o cabo? Ah, é o mesmo sistema lá de baixo. É, não dá para usar esse cabo não. Para cá não dá, lá para baixo dá, mas para cá não dá não. Para cá eu tenho que trocar. Eu ainda tenho o sistema sobrando aqui, ó. Ia puxar pra lá. Parei as pesquisas. Eu não tenho pesquisa pra fazer ainda. É tão inútil. A prensa, nem uso a prensa. A quantidade de era o. Ó, esse dióxido de carbono aqui também eu tenho que começar. Botão de rocha ígnea aqui pra tirar. Se eu abrir aqui, esse gás natural vai subir. É que agora não tem mais problema, né? Não quero que ele suba pra base. Mas eu gostaria muito de ver esse dióxido de carbono vir pra cá. Vir pra cá pra eu continuar a gerar água. Tá vendo? Tá parado o sistema aqui porque não tem dióxido de carbono suficiente. E lá em cima lá. Ele vai descer aquele dióxido de carbono que eu liberei lá em cima. Deixa eu subir lá, Shift 2. Ó, tá vendo? Ele já tá começando já a movimentar já. Tá vendo? O problema é que a água ficou parada no cano aqui nesse sistema aqui. E aqui ainda tá muito frio aqui. Nessa área de geração. Faltou. Fazer um gerador aqui. O fio
Tava pegando hipotermia aqui. Eu fechei aqui com o bloco normal, tá? Aqui tava bloco de malha. Mas eu fechei com o bloco normal porque o dióxido de carbono começou a descer, a subir. E eu não tava me tocando que era dos trajes. Eu não tava sabendo de onde tava vindo o dióxido de carbono. Depois que eu fui perceber, tava vindo dos trajes. Eu preciso abrir mais aqui pra... Eu não vou colocar uma célula aqui só pra... Poderia pôr uma bomba aqui, poderia drenar esse dióxido de carbono lá pra base. Seria interessante. Mudar o sensor ali pra dióxido de carbono. Ele vai mandar pra cá, pra base. E aqui eu tenho dois filtros pra filtrar dióxido de carbono. Nunca vai chegar... Beleza, vou fazer isso. Pra tirar aquele dióxido de carbono. Fazer isso agora. Esse filtro aqui agora é... Vamos. Dióxido de carbono. E a pressão... Se tiver acima de 1 grama, não tem problema. Aí, beleza. Fazer ele tirar rapidinho daqui. Agora vou ter que colocar o bloco de malha aqui de volta, né? Perdi acesso ao ferro, é porque deu alguma coisa errada lá na base. Deu errado aqui. Não, tem energia, então o acesso não está restrito. Só acabou mesmo meu minério de ferro, simples assim. Simplesmente acabou. Eu não lembro se no episódio passado eu mostrei que eu troquei a fiação. Acho que eu mostrei, né? Eu troquei a fiação aqui da produção de aço pra cá, pra parte de gás natural. Quanto eu tenho armazenado aqui? 328 quilos. E aí eles não estão produzindo porque... Cadê? Ferro tem, carbono refinado e cal. Então vamos fazer mais um pouco de carbono refinado. Não precisa fazer muito, tá? Não usa muito carbono refinado pro aço. Ó, tá acabando minha água já aqui, ó. Mas eu tenho aquela outra água que eu tô já preparando aqui, ó. Lembra que eu tô derretendo outro bioma aqui? Olha lá, ó, já tá derretendo já. Como é que tá a temperatura da água? 11 graus. E vai diminuir mais ainda. Aqui eu já pesquisei. Tem mais 32 ciclos ainda de atividade. Eu não preciso desse minério. Eu vou fazer o seguinte. Deixa eu ver. Aqui tem apsalito. Tá coberto aqui a parte do limo. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou abrir aqui. Vou aproveitar que tem carvão aqui no caminho e tudo mais. Vou abrir aqui e vou colocar uma saída. Tem um ovo de mucura aqui. Caramba. E vou... Um monte de garrafa de petróleo tá me incomodando. Vou ir aqui em cima, aqui vai um negócio. Tá cheio ainda. Vou gastar um pouco mais esse petróleo aqui para poder colocar um esvaziador de garrafa aqui para trazer o petróleo para cá. Vou colocar oxigênio agora e ele começa a puxar. E as bombas voltam a ativar. Misturando os gases, por isso que a bomba tá dando uma paradinha. Mas o objetivo é levar o dióxido de carbono pra base mesmo, tá? O cloro aqui tá vindo da onde? Ah, tava congelado aqui, ó. Congelado não, condensado.
Até parar aqui com a construção. Vou construir só porque eu falei. Tá, vou apertar que ele voltou a construir. Deixa eu... Agora eu tenho rocha ígnea, hein? Largo assim mesmo, tá, pra ter um excedente de hidrogênio no, dentro do cano. Isso. E a ponte. Nossa. Cancela. Ponte de gás. Automação aqui, né? Sempre esqueço da automação, importantíssima. Automação. Beleza. É, não tenho acesso à bateria e a sala aqui tá do tamanho errado, porque este fio aqui tem que sair, construir, e esse fio aqui também tem que desconstruir. Que aqui é um bloco, ele tem que pisar em cima do bloco para poder subir. Se eu não me engano, aqui também tem que ter um bloco. Não é aqui? É aqui, né? Na verdade, para fechar a bateria. Um bloco aqui. Um bloco aqui. Pra eu conseguir alcançar essa bateria e abrir aqui assim. Como é que tá lá embaixo? Parte do lançamento. Tem alguém machucado ali, já vi alguém abaixado. Ó, já caiu o boi fubá, já caiu porque eu mudei a comida dele. Ele é o único atualmente que está comendo o bolinho das neves, tá vendo? Eu tenho 4 mil calorias, então não vou fazer muito, vou ficar produzindo aos pouquinhos. É, ele está com 28 de moral, então ele está quase aí para virar astronauta, né? Eu só queria finalizar lá embaixo. Construir os tubos, eles estão muito eficientes, né? Construir os tubos tudinho, ó. Faltou aqui 2 tubos. Energia, já vai carregar. Eu preciso... É, acho que eu não deveria ter construído aqui, né? Porque eu acabei de inundar aqui o negócio. Que besteira. Deveria ter construído aqui, ó. Eu consigo secar? Consigo secar. Vou construir outra aqui, tá? Mesmo com aquela ali de baixo, vou manter aquela de baixo. Já vou pegar o fio que tá passando por aqui. E vamos puxar aqui tubo plástico. Aqui também, boa. E bora atrás de... Como é que tá aqui? Eita, se eu abrir isso aqui vai levantar de novo o petróleo. Mas não tem problema não, vou abrir aqui, ó. Eu abrindo aqui assim, ó. Consigo pegar tudo isso aqui, ó. E aqui eu faço a mesma coisa. Sem problema, linha reta. Quatro de altura, beleza. Ó, vinha. Nossa, tem alguma coisa aqui. Marola. Caramba. Tem alguém machucado. Por que que tá machucado? Nossa, o Thiago Carvalho tá zoado. Vou botar ele na maca. É, aqui, vou abrir aqui.
aqui, aqui, eu consigo passar, aqui eu consigo descer tudo isso aqui. Consigo descer, descer. Aqui não. Consigo descer. E aqui eu descubro que fumarola aqui é. Olha o tanto de... Nossa, olha o tanto de fóssil que tem aqui. Abrir aqui, ó, fez o petróleo começar a descer. Tem mais pra cá. Opa, é outro aqui? Aí. É um geyser. É um geyser. 2x4 é geyser. 4x2 é fumarola. E 3x3 é vulcão. Subir lá de novo. A água tá evaporando aqui, né? Temperatura alta aqui do 102 graus. Vai evaporar mesmo, não tem problema não. E aqui eu preciso descobrir o que que é essa, esse geyser aqui, né? Precisa um geyser de água, de lama fria aqui. Aqui embaixo, nossa. Opa. Ele conseguiu descobrir o que que era. Consegue chegar lá? Consegue. Ficou terra poluída aqui. Por que tinha terra poluída aqui? Bem. Eles conseguem trabalhar normalmente. Mas descerem mais rápido pra cá, vamos acelerar isso aqui. De bola, tem um vulcão aqui, aqui embaixo tem uma fumarola, lá tem um geyser. Tem mais alguma coisa que eu não vi? Eu não fiz exploração nesse mapa, né? Ó, eles abriram aqui, ó. Exatamente o que eu queria. Deixar aqui com blocos adiabáticos. Até aqui, tá bom. Melhor pôr uma porta aqui, né? Na verdade, eu acho que isso aqui já... Onde veio esse gás natural? Até aqui. Na verdade, eu acho que já ficou desnecessário aquela... Essa sequência aqui de trajes, eu acho que já ficou desnecessária. Essa aqui, ó. Já não tem mais necessidade dela estar aqui onde ela tá. Poderia colocar lá pra baixo já e somar esse cano aqui com o restante da tubulação da base. Como é que tá lá em cima? Já drenou tudo lá? Drenou, agora tá mandando o que tem de oxigênio pra mandar. É, vamos dar uma acelerada aqui. E aí eu deixo os trajes. Só que aqui eu preciso de traje, né? Nossa, tá 36 graus, tá... Agradável, na verdade, a temperatura aqui de trabalho. 9 graus aqui, ó. Já começou a tá quente o negócio aqui dentro disso aqui. Tá 66 graus o petróleo aqui. Como é que tá a temperatura aqui? 12 graus. Essa água aqui já poderia subir também, né? Lá para o meu sistema de hidrogênio lá. Geração de hidrogênio. Agora pegando fóssil. É, uma tonelada e 700 de fóssil. Tá. Tá produzindo fóssil, cal. Tá produzindo cal, então isso quer dizer que tá produzindo aço.
Temos 600 quilos de aço já. Já dá pra começar a brincar já de fazer um foguetinho, né? Pra começar a bolar já nosso foguete. Enquanto eles vão construindo a parte aqui da... Tem um duplicante que eu preciso mandar pra cama. Tais... É o Thiago Carvalho. E... Vai descansar um pouquinho, vai. Muito zoado. É, acabou minha alga. Significa que o meu hidrogênio vai começar a sair daqui. Os drecos vão começar a morrer de fome. Não tem nenhum problema assim grave não nisso atualmente. Na situação que eu tô ali, não tem nenhum problema grave nisso não. O plástico ainda sobrou 10 toneladas. Nós estamos construindo aqui. Vamos deixar aqui a 90%. Ligar quando tiver 10%. 32 kg por bloco aqui. Eu não ligo de perder um pouquinho desse gás tá aqui não. Não tem problema não. Vou trabalhar essa parte aqui, como eu já... Trabalhar essa parte aqui, vai. Já tá protegido mesmo. Eu acho que ele tá indo pegar ferro, ó. Seguir ele, só pra ver. Eu não mandei ele fazer nada aqui. Ele tá indo pegar ferro. Ele já explorou aqui pra mim tudinho, ó. Não sei o que ele tá indo fazer aqui. Nossa, como é que ele sabia que tinha uma carne aqui? Ih, rapaz, exausto. Dormir aqui não é uma coisa muito boa não, viu? A propósito, por que ele ficou exausto? Vou acordar ele. Bom. Vambora. Uma estrela bugada aqui, ó. Que isso aí? Buraco negro? Mas é um buraco negro isso aí. Ah, que ótimo. O vizinho resolveu ligar a furadeira bem agora. Beleza, ó. Estamos enviando de volta o oxigênio lá para a base, ó. A produção voltou ao normal aqui. Saindo um pouquinho de outras coisas também, cloro e tal, mas não tem problema, tá produzindo. Vamos voltar aqui acima de 1000, de 1 quilo. E vamos lá embaixo de novo. Ah, filha da mãe, ó. Tem muito gelo aqui. Pra alguém vir aqui secar. Ou eu posso construir outro bloco de malha aqui na outra ponta, né? Também. E aqui eu vou abrir. Até aqui. Temperatura. Ok, pelo menos agora não congela mais a água dentro dos canos. É bom deixar movimentando aqui para não congelar a água. A mocinha tá bem fria. Nem precisaria ser tão fria assim. Aqui acabou ficando fria porque aqui já era um bioma gelado, né? Mas não tem problema não. Eu perco essa temperatura só, né? Eu poderia estar usando ela em outro lugar, né? Porque ali sempre vai soltar... A água a temperatura baixa, né? Quer dizer, o oxigênio sempre vai sair numa temperatura alta. E tenho mais ovos de mucura suave. Vou colocar aqui.
bar, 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 beleza. Eles vão produzindo ali, ó, ouro, vão produzindo as coisas. Ah, eu posso fazer omelete com ovo de mucura de pedra. Eu não quero mucura de pedra, não. Então a gente já tem já com o que gastar aqui, ó. Ovo de mucura. Anciã, mucurinha, mucura de pedra. Como assim duas unidades? Só isso? Ovo de mucura, uma unidade. Um anciã, uma unidade também. Estranho? Vamos liberar aqui o omelete também. Omelete contínuo. Na verdade, vou fazer mais 5 bolinhos. Vou deixar o omelete no contínuo. Beleza. A mucura nasceu ali, ó. Péssimo lugar para nascer. Não, isso aqui que eu não queria que acontecesse. Eles secaram a água que não era para secar. É... cancela aqui para essa água espalhar. Descer aqui essa água. Aí, boa. Ali já trava já o... E aqui... Destruir isso aqui. Deu ruim aqui no cabo? Focando porque quer, né? Pode sair daí a hora que você quiser. 3 focando. 2 focando. É, pode sair da hora que quiser. Estão focando porque é. Tô teimoso. Até onde eu posso construir aqui. Posso ir bastante aqui. Vou continuar puxando aqui os blocos adiabático. Até onde aqui tá seguro. Vou marcar aqui. Aqui tá semi-seguro, né? Não tá completamente seguro. O meteoro pode vir na diagonal aqui. Acho que até aqui, mais ou menos, tá seguro. Aqui tá os trabalhos. Ninguém pegou 100%. Fênix agora pode ser... pecuarista também. E o William tá quase finalizando ali. Não tô ligando não de perder um pouco desse gás aqui que tá aqui não. Por que, que não tá entrando oxigênio nesses trajes? Opa, tem uma coisa errada aqui. Tem alguma coisa muito errada aqui. Aqui, ó. Agora tem que colocar de volta aqui os bloquinhos para eles subirem pro andar de cima. Então eles não conseguem terminar ali a parte de cima. Aqui obrigatoriamente vai uma porta. E aqui vai um bloco. Botou mais algum.
finalizaram aqui, então eu já posso fechar essa parte aqui. Vai demorar para aquecer isso aqui. Faltou aqui o cabo de alta potência e só, né? Só. Beleza, só eles virem finalizar aqui. Acho que eu tenho que botar mais um bloco de cada lado disso aqui, ó. Eu não posso pôr porque... Na verdade eu posso, porque o cabo tá passando... Pode desconectar esses cabos aqui, ó. O sistema tá passando aqui por cima já. O dióxido de carbono aos pouquinhos tá indo embora. Aí desconstruiu. Eu já tô com 10 toneladas de ferro de novo. Construir aqui, construir. Aqui. E com isso agora nós temos. Não, não temos ainda porque tem que construir esse bloquinho aqui, ó. Pra gente praticamente finalizar a sala. Vou precisar pôr uma rodinha aqui só para dar o start no sistema, apesar que eu posso puxar daqui, né? Como é que tá aqui o consumo? Mal tá chegando a 1000. Às vezes bate 600... 700, beleza, dá pra colocar mais 4 bombas. Não vai ligar as 4, só vão ligar 2. E só pra não colocar uma rodinha. E aí esse sistema aqui das bombas pode continuar ligado nesse aqui. Só que esse daqui vai ser independente. Esse aqui vai depender só da própria geração aqui do... Pega daqui, ó. Opa, assim não. Liga aqui. Problema. Estão produzindo aço, tem, já tem 1 tonelada. Fóssil, 1 tonelada. Cal. Não, cal não tá conseguindo chegar junto não, cal. Vamos dar uma olhada nas refinarias, como é que tá a temperatura, se deu alguma coisa errada. O certo é tá azulzinho. Olha lá, beleza, ó. Produção de aço incessante, ó. Tudo perfeito, ó. Isso aqui também, não sei se vocês perceberam, mas fazer isso aqui dessa forma ainda deixa a terra fria. Deixa a terra fria. Então, quando eu começar a plantar o trigo das neves... Vou estar tranquilo com a terra, não vou ter terra quente com esse sistema aqui, dessa maneira. Ele vai gelar a terra. Ó, tá vendo? Eu não tô conseguindo controlar o dióxido de carbono aqui, ó. Ele não tá descendo, ó. Eu tô com muito cloro na base. Vou fazer o seguinte aqui, ó, pra dar uma melhorada nisso aqui. Vou trocar isso aqui, o meio, o miolo aqui, pra... Bloco de malha. Assim. Meus planos depois é que essa aqui seja uma parte utilizável da base, tá? Sem traje. Já dá pra utilizar, na verdade. Vocês perceberam, olha como é que tá a temperatura aqui, ó. Tá muito de boa. Tá muito tranquilo, ó. Olha a temperatura da base no geral, como é que tá. Ó. Não, não tem nada de errado, cara. Tá muito tranquilo a temperatura. Ó, derreteu lá o bioma aqui, ó. Faltou só... Derreter aonde? Não vai derreter nada aqui. Eu preciso abrir aqui na unha mesmo. Aqui derreteu, ó. Eu consigo deletar isso aqui? Aqui eu sei que eu não consigo construir. Se eu abrir aqui, vai zoar tudo. Eu precisaria vir aqui com traje. Ó, uma fumarola de vapor aqui. Poderia até abrir ela.
Faz vapor ir lá pra baixo. Show de bola. Ó, nasceu uma mucura de pedra. Não quero. Vou laçar ela aqui. Matar ela afogada. Porque não dá pra atirar nela, não. Ela é perigosa. Eita, o jogo começou a travar bonito agora, hein? Vou colocar aqui um... Construir um ponto de soltura aqui. Ver se a gente consegue matar ela afogada. Aqui não tá muito bom pra construir nada, não. Construir em qualquer outro lugar que não seja lá. Pode ser até aqui mesmo. Comida. Nossa, o jogo tá travando feio agora, hein? Até aqui mesmo. E deu uma liberadinha agora. De vez em quando dá umas travadas estranhas. Acabou o ferro de novo? Amálgama de ouro. Vou pra construir. Ah, já tá ligado o sistema, já tá funcionando. Vou pra construir aqui com ferro. Acabou a amálgama de ouro. Aqui, bloco de ferro. Show de bola. Como é que tá a automação? Ok. Então o sistema já tá 100% funcional. Aqui a gente constrói. E aqui a gente destrói. E aí fica independente, eu posso usar a energia a hidrogênio para sustentar toda a base espacial aqui. Eu só não estou entendendo por que que o oxigênio não está entrando. Petróleo 100 kg, jet suit, ok. Oxigênio, ok. Caramba, por que que não está entrando oxigênio aqui? Ah, eu quebrei aqui, ó, o tubo. Cabeção mesmo. Perigo isso que eu fiz aqui. Estão indo buscar coisa onde não deve aqui. Olha lá. Estão indo buscar ferro. Eu tenho acesso a muito ferro agora. 8 toneladas, ó. É todo esse ferro aqui que tá aqui em cima na superfície agora tá disponível. Eles estão insistindo em vir pra cá, né? Vamos descobrir o que é aquelas fumarolas lá embaixo. Nessa altura eles já... Caramba, ainda não... Teca aqui, mano. Para de rodar essa rodinha aí, o seu... energúmeno. Aí, voltou a funcionar. Desistiu. Deixa eu ver se saiu aquela mucura de pedras lá. Não era pra ter nascido lá, não. É, prioridade 9 aqui. E aqui nessa mucura, 9 pra laçar. E já rolou mais um ovo de mucura suave ali. Isso aqui é pra gente dar uma economizada na energia, tá? É, agora a energia daqui dessas incubadoras vem do... Cadê? Vem daqui, né? Dessa parte aqui, então não tem mais risco aqui nesse meio. É... Eu preferi deixar a parte onde puxa o gás. Eu sempre faço isso, eu nunca deixo ligado no mesmo sistema. A parte onde alimenta com a parte onde
onde eu utilizo. Então, por exemplo, aqui, ó, no gás natural, eu deixo separado. Ele alimenta essa bomba aqui, alimenta esse sistema aqui inteiro. Então, eu não deixo essa bomba ligada nesse sistema. Entendeu? Mesma coisa eu fiz aqui em cima com o hidrogênio. Exatamente a mesma coisa. Olha lá. Esse sistema aqui tá ligado nesse aqui e é independente desse. Tá tudo funcionando aqui, já tá tudo certo. Aqui eu vou liberar metal refinado, ferro. E vou liberar a atualização aqui. Fabricação de microchip e atualização. Só tem um pequeno detalhe aqui, né? Eu esqueci. Aí o oxigênio ainda não está chegando aqui da maneira que eu queria que chegasse. Então vai demorar um pouquinho para conseguir atualizar isso aqui, mas já tá meio caminho andado já. Olha lá, hidrogênio pra caramba. Temperatura ok. Só tá querendo esquentar aqui o transformador. Aí, voltou a encher aqui de oxigênio. Ah, show de vôlei. Tá aqui a parte aqui do regolito consumido, terra e minério de ferro. É, não faz mais sentido criar esse bicho, né? Antes até fazia, mas agora não faz mais sentido nenhum, né? A não ser pelo regolito, mas fora isso, pra comer regolito na superfície, né? Vamos lá embaixo ver lá nossas fumarolas e afins. Aí, aqui voltou ao normal, já estou produzindo petróleo outra vez. O que apareceu aqui de bom? Oxigênio poluído infectado. O oxigênio poluído infectado sai a 60 graus. Caramba, boa quantidade, hein? Boa quantidade. Vou abrir. Vou abrir até mesmo porque tem um monte de petróleo aqui. Isso aqui, vixe, vai. Cancelar aqui pra eu poder abrir aqui, ó. Eu tenho fóssil, não tenho mais cal e tô com 1,5 tonelada de aço. Tá funcionando. Abre aqui, abre aqui. Tá errado isso aqui. Aí. Lá do outro lado, o que que é? Essa de oxigênio infectado vai demorar um pouquinho para conseguir utilizar ela. E aqui nós temos um geyser de dióxido de carbono liberando 44 gramas a menos 55. É um lixo mesmo, né? Isso é um lixo, cara. Aí daqueles lixo bem. Dando por sobreaquecimento. Ixi, ainda tem muita coisa para explorar ainda nesse mapa, hein? Aqui eu não fiz aquele esqueminha da exploração. Tem muita coisa para liberar. Ah, mas de novo, meu. Então tá vindo essa água aqui agora, porque não tem mais. Não tem mais gelo aqui dentro. Acabou o gelo. Seca lá de novo. Então esse cara vai ficar aqui pra sempre nessa rodinha. Também da onde derreteu esse gelo, porque não tem mais gelo aqui dentro. E não tem como escorrer lá de fora. Aí, chega, senão vai tirar água demais. Quantos quilos de água tem aqui? Caramba, tem bastante, tem 109 quilos, por isso que. Agora foi, né? Aí, 109 quilos, tá bom. É até bom que ficou uma película de água ali, né? Show de bola. Vamos voltar. Aqui deu certo, estão pegando fóssil, aqueles já estão abrindo já. Para esse dióxido de carbono descer mais fácil. E aqui eu inicio a minha base espacial, né?
Primeiro foguete de 2 toneladas para fazer o motor. Do observatório para poder pesquisar os planetas, né, que eu vou. Tá fora ainda aqui da sala. O que que falta aqui? 98 blocos. Tem 2 blocos a mais em algum lugar. É aqui mesmo. É aqui, ó. Esses 2 fios aqui tem que sair. Tem que ser assim, ó. Sai. Sai. Beleza. Noventa e oito, aí 97, 96, vai dar certinho. Isso aqui eu nem fiz pelo oxigênio, tá? Isso aqui eu fiz pela geração de energia mesmo, a hidrogênio. Tá, eu vou usar hidrogênio aqui pra gerar energia, até eu ter um esqueminha legal ali em cima com a energia solar. Coloca aqui, um bloco aqui. Com isso, tá parado o sistema, né? É, tá parado o sistema agora. Construir os cabos de wolframito. Tá sobrando dinheiro mesmo, hein? Pronto, aí voltou de novo. Aí. Boa. E agora, aí garoto, fechou nossa salinha, já estão trabalhando aqui, eu preciso de 10 blocos de altura por causa do fogo do foguete, e eu quero pegar essa parte aqui, ó, exatamente essa parte aqui. Porque aqui o vácuo vai consumir. Não quero saber desse dióxido de carbono que vai sair daqui não, porque ele é muito quente. É 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Vou pegar aqui, ó. Bloco adiabático. Cerâmica. Vou pegar aqui, ó. Área aqui. Tá faltando carbono refinado, eu tento. Faltando cal e fóssil. Então, ih, caramba. Salvei um aqui em cima. Caramba. Lá embaixo salvar um de volta. Aquela afastada. Aí. Salvo um. Aí. Tá faltando fóssil, mano? Ah, tá pegando fóssil agora. Tem bastante. Tô pegando já o fóssil. 1 tonelada. Cal. Tem mais fóssil aqui. Essa bomba aqui eu tenho que trocar ela de lugar. Essa bomba aqui. Tem que passar pra cá, ó. Tem que abrir toda essa parte aqui. Vou colocar uma escada aqui de rocha ígnea. É. Escada aqui de rocha ígnea. Vou colocar escadas aqui pra pular até lá. E aqui... Pra ficar certinho, vou colocar aqui a escada.
isso, agora eu consigo fazer isso aqui. Vou poder passar a bomba lá pra baixo. A bomba vem pra cá, com esse cano adiabático que vem pra cá, e este fio vem pra cá. Exato. Caramba, achei que ia começar a construir o foguete nesse episódio aqui, mas deu meio ruim, né? Deu meio ruimzinho. Aqui, produção aqui tá ok, tá descendo bastante oxigênio pra base. Eu preciso de pelo menos 2 toneladas de aço. O que tá faltando? Água? Produzir o aço? Tomar cuidado com isso aqui, ó. Já encheu já esse reservatório. Quase enchendo, faltou 800 quilos. Toma muito cuidado com isso aqui. Tá produzindo o que aqui? Aço. E aqui? Aço também. Por que que eu tenho material pra um e não tenho pro outro? De cal aqui tá meio devagar, né? É só que eu falei, ele veio. Dióxido de carbono tá tentando entrar na base, mas não tá conseguindo. Como é que eu tô de carbono refinado? Vamos fazer mais um pouquinho. Eu tenho 16 toneladas de carvão, subiu de novo o carvão, né? E eu pus para abrir. Abriram já. Foi daqui que saiu o carvão. Tava tão limpinho aqui, ó. Eu detonei tudo. Fazendo aquele dióxido de carbono vir lá de cima. Preciso que ele desça. Ele desça para poder gerar mais água poluída. A 40 graus. Vai ficar preso aí, né? É não? Já saiu. Ele vai abrindo. Tá muito quente ali. Aqui tem que abrir também. Aqui tem mais fóssil. Se eu abrir por aqui assim, ó, consigo alcançar esse fóssil aqui. Esse fóssil aqui. Eu tenho fóssil, não tô conseguindo é manter a produção de cal. Vamos aproveitar que a gente tem um excedente aqui de energia. Temperatura, como é que tá aqui? Energia que a gente gasta. Tem um 1600 aqui disponível. É tudo ligado aqui. Gasta 1,5, 1700. Dá pra colocar, não vai. Não vai zoar, não. Refinar. Dá um granulador aqui, ó. E um aqui, por que não? Então, vamos gastar esse
gastar um pouquinho dessa energia acumulada que a gente tem. Como é que tá falando isso em energia acumulada? Como é que tá a nossa água, né? Ficar de olho aqui, ó. Ainda tem. Não tá muito bom não, né? Os níveis aqui dos reservatórios não estão baixando. Tem muita água, mas agora não é mais água fria, né? Muita água parada. Por enquanto, uma fumarola só de... Falta quanto pra ele parar? 23 ciclos ainda. Ó, preciso que alguém venha aqui rápido. Aproveitar que dá agora. Tá lá, já não deu mais. Aí agora dá. Vou ter que vir aqui pra escavar isso aqui. Derreter isso aqui, ó. A bomba ela tem que ficar aqui, ó. E essa mucura de pedra tá me... Passar. Chove. E vamos soltar a criatura. Cura mucurinha de pedra. Mucurinha de pedra e mucura de pedra. 9. Beleza. Bom, é isso aí. O episódio aqui foi mais pra... Ih, rapaz, olha o dióxido de carbono veio que veio mesmo, hein? Tá passando aqui agora. O episódio foi mais pra gente acertar esses pequenos detalhes que faltavam pra iniciar a produção do foguete. Aí, já tenho agora, acho. Agora eu já posso começar aqui, de fato, o foguete. Vou deixar ele aqui nessa altura aqui, ó. Nessa altura aqui. Vamos lá, vamos construir aqui nosso primeiro motor. Show de bola. Preciso de uma cápsula de pesquisa. Enquanto não construir um, não constrói o outro, né? É verdade. E aqui eles vão se virando. Já, beleza, já tá encaminhado já o foguete. E agora devagarzinho a gente vai fazendo. Vamos fazendo o aço lá, não tem problema. Vamos lá embaixo dar uma olhada se eles construíram aqui as... Ainda não construíram. Vou fazer aqui as duas pra gente começar a produzir mais... Mas... Cal. Ó, eu tenho bastante água fria aqui também, ó, que eu não tô pegando, ó. Posso puxar essa água fria lá pra cima e utilizar um filtro. Devagarzinho eles estão fazendo aqui o que tem que fazer. Esse petróleo vai descer todo. E é perigoso até essa bomba que tá aqui. Eu vou até desativar essa bomba. Vou desconstruir essa bomba, pra falar a verdade. A quantidade de petróleo que eu já tenho armazenado é o suficiente por enquanto. Vou deixar pra desconstruir essa bomba já. E... construir essa aqui rápido. Beleza? A gente fica por aqui. No próximo episódio... vou pegar firme aí na parte da construção do foguete. Aqui, agora vamos produzir cal aqui pra valer, né? Contínuo. Contínuo. 9 aqui. E 9 aqui. Eu coloquei prioridade 9 aqui na construção dessa bomba, mas nem precisava. Agora eu tô liberado aqui pra... Qual a temperatura disso aqui? 328, 828. Vai sair um pouquinho de gás ácido aqui, né? Mas tá bom. Lá em cima. Ok, já tá tudo ok aqui. Já, tá, já melhorou muito a situação. Já posso colocar aqui de volta pra... os blocos aqui, ó. Vamos, assim, gerenciando crises. Ó, já deu certo aqui, isso aqui vai começar a derreter tudo também, isso aqui vai ser tudo água gelada também. Beleza? Então, a gente continua daqui no próximo episódio. Valeu e
Falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.